Prefeitura do Poder Judiciário, declara aberta a 39ª nona reunião ordinária do novo SEMA. Comunicados da Secretaria Executiva. Não há. Passamos aos assuntos gerais e inclusões de urgência do dia. Os conselheiros que vão fazer a palavra. Andréia, Marcelo, Abelão, Jefferson, Tércio, Zuleika. Mais algum? Ricardo. Quatro minutos e 30 para cada conselheiro, conselheira. Conselheira André, por favor. Bom dia, posso dar uma palavra para o Nelson de Cruz. Bom dia a todos, meu nome é Nelson Pedroso, sou presidente da Associação Mundial dos Membros Dentários, 2004 presidente do Comitê da Bacia Hidrográfica do Tietê. O que eu tenho que falar aqui para os senhores é em relação ao empreendimento da JHSF, que está sendo implantado na altura do quilômetro 60 da rodovia Castelo Branco. Por que que eu quero falar sobre esse empreendimento? Na verdade, porque é um empreendimento que não submeteu aos procedimentos da licença necessária, embora o IRM esteja agora encaminhado para avaliação decidir o conselho, mas as obras estão a todo vapor, né? Na verdade, há uma ciência pública, até publicada em grandes jornais de circulação do Estado de São Paulo, que esse empreendimento está acontecendo sem avaliação de todos os aspectos ambientais necessários para que a gente possa entender se o empreendimento possa depois vir a ser aprovado ou não, devido inclusive a seus grandes impactos. Eu mencionei o fato de eu ter ocupado a cadeira aqui da presidência do Comitê de Bacia Hidrográfica, na medida em que em 2004 nós atuávamos para discutir o sistema Cantareira, que teve a outorga, e vai ter a outorga do sistema Cantareira que abastece cerca de 50% dessa bacia hidrográfica, cerca de 10 milhões de pessoas se abastecem dos recursos hídricos daquela região. E toda a água que vem do interior para a região metropolitana é muito importante. Se essas bacias de geração, produção hídrica, estão sendo impactadas por empreendimentos, nós temos que ver e os comitês de bacias têm que discutir. Né? Esse projeto ele impacta em três grandes bacias hidrográficas, a do PCJ, a do NET de Sorocaba e aqui da bacia hidrográfica do Tietê. Não é possível que o empreendimento, sem fazer e passar por um processo de licença, inclusive acontecendo nesse instante, né, há diversos meses, não esteja ainda acontecendo sem ter sido suspenso das atividades das obras. Da mesma forma que a minha instituição e outros que têm se juntado aí para que a gente possa, inclusive, ingressar com ações civis públicas, o grande apoio do Ministério Público, que tem se servido, né, na prática, a executar exatamente com louvor as suas atividades. Se for necessário, nós temos que enviar esforço também para que a gente possa também judicializar tais procedimentos, caso a gente não sinta que os procedimentos que são necessários sejam de fato efetivamente executados. Esse projeto tem que ser submetido aos três colegiados de recursos hídricos. Alguns impactos são muito expressivos. Entre eles, a reverberação sonora sobre a fauna e a flora do cinturão verde da reserva da biosfera, que compõe aquela região riquíssima de uma fazenda, que é um dos últimos exemplares, inclusive de animais em estágio de extinção, com altos riscos de extinção, que compõe, inclusive, a cadeia alimentar daquela região, está sendo nesse momento debatida, e não é possível que sem esses estudos a gente possa já decidir e a obra já impactando, já se fazendo lá, alguns empreendimentos que compõem o aeroporto, né, na verdade não é um aeroporto de pequeno porte, porque ele é a sua extensão é maior que do aeroporto de Congonhas, não é? Os impactos dos recursos hídricos são imensos. Não estou nem falando aqui das questões climáticas da bacia aérea, né, que impactam diretamente sobre a qualidade do ar para aquela vegetação,
que compõe a bacia, toda uma relação da cadeia alimentar desta fauna, várias delas em processo de extinção, e também a questão que a gente tem levantado muita efetividade, né, é que os procedimentos, né, não estão sendo seguidos de acordo com a lei, não é? Cabe ao Ministério Público ser o fiscal da lei, e a nós também, enquanto entidades ambientalistas, temos o favor e, na verdade, a necessidade de representar essa sociedade que conclama nas ruas o fato de exercermos dignamente as nossas funções e aqui dar esse reclamo popular, esse reclamo social, não só na condição de representantes do sistema de recursos hídricos, também estou levando na condição de conselheiro estadual de recursos hídricos essa denúncia, para que a gente possa dar um grande exemplo e transformar esse encaminhamento desse empreendimento em uma grande atividade pedagógica, para que a gente possa, de fato, exercer, né, o que a política e as políticas públicas e toda a legislação ambiental faz com que seja efetivamente executada, né, por esse órgão aqui, e peço todos os senhores aqui dentro da casa todo o apoio para que possa imediatamente suspender as obras até que se decida, né, qual o caminho, se aprova ou não, e quais as consequências e o que possa acontecer daqui para frente. É isso que eu peço, muito obrigado aí pela oportunidade. Palavra do senhor Marcelo. São duas questões que eram trazidas em formas gerais. A primeira, eu gostaria de ter as informações sobre como anda o processo, a organização da Conferência Estadual do Meio Ambiente, onde poderíamos ter o acesso e até colaborar na divulgação dessas iniciativas, e como ficará a participação desse colegiado, se os conselheiros aqui da casa, eles, tal como o entendimento do Ministério do Meio Ambiente, do próprio Cades aqui em São Paulo, que posicionam os conselheiros municipais e federal, no caso do CONAMA, como delegados natos, como será a participação dos conselheiros aqui do CONSEMA na Conferência Estadual do Meio Ambiente. A segunda questão é uma preocupação muito grande com a movimentação atípica que está ocorrendo na chefia das unidades de conservação no Vale do Paraíba, dos chefes vinculados à Fundação Florestal, conforme veiculado inclusive na imprensa regional no Vale do Paraíba, a substituição desses postos está ocorrendo sem um critério técnico balizado, e que essas movimentações elas atendem a interesses políticos e não técnicos. Entendemos que o segmento ambientalista está muito atento a isso na região do Vale do Paraíba e acompanhando essa questão de perto, porque aqueles funcionários, aqueles chefes de unidades de conservação que até então respondiam, né, pelos trabalhos naquelas unidades de conservação, vinham desempenhando um importante trabalho, um trabalho com base técnica profunda, com vários resultados ao longo desses anos, e que agora a preocupação é ver desmoronar tudo aquilo que foi construído como sistema de gestão das unidades de conservação. É uma questão bastante crítica e que está ocorrendo não em pontos isolados, não em uma ou outra unidade de conservação, mas em várias e simultaneamente, né? Até o ponto de que algumas dessas chefias precisam buscar apoio de político para se manter em cargo, quer dizer, uma situação que não vimos acontecer há tempos e que infelizmente parece que está retornando no âmbito da administração dessas unidades de conservação. Obrigado. Fala, conselheiro Abel. Eu vou passar a minha palavra para o doutor Domingues. Bom dia a todos, excelentíssimo senhor Bruno Covas, digno secretário do Meio Ambiente, presidente
deste conceituado colégio. É, estou aqui na condição de bastante procurador da VPEMA e representando também a GDS, o colega Nelson, que acabou de fazer uso da palavra. O objetivo é trazer também alguns outros elementos ao conhecimento do colegiado no tocante ao empreendimento denominado Catarina em edificação no quilômetro 60 da rodovia Castelo Branco, no sentido capital interior, tendo em vista a inocorrência dos devidos licenciamentos impostos pela legislação e, bem assim, o total menosprezo às determinações da CETERB. Vejam, senhores conselheiros, que o fato é significativamente grave, reclama providências de plano desse conselho, porquanto, muito embora o empreendedor já em duas ou três oportunidades houvesse solicitado à CETESB autorização para providenciar o desmatamento da área, essa autorização pela equipe técnica da CETESB, de forma incensurável, negou essa pretensão e, inclusive, considerou todo o empreendimento necessária a elaboração do EIA-RIMA. Posteriormente, o grupo JHSF ingressou com um pedido de EIA-RIMA, o qual contemplava tão somente o aeroporto executivo, com todas as características já narradas aqui pelo colega Nelson. A par disso, outra vez, também de forma criteriosa e dentro de um aspecto de atendimento a todas as disposições legais, a equipe técnica da CETESB manifestou-se no sentido de que fosse diligenciado um novo EIA-RIMA que contemplasse o empreendimento como um todo, em face das notícias divulgadas pela própria empreendedora, aonde noticiava o empreendimento Catarina, composto por inúmeras unidades, inclusive centro de convenções, hotel, centro médico, de lazer, aeroporto executivo, outlet, corporate center, loteamento, indicando uma sinergia entre todas essas unidades do empreendimento, o que de fato acontece. E, então, nos dois sentidos, tanto do lado direito quanto do lado esquerdo da rodovia, a gente pode perceber o estado em que se deixou toda a área, com um grave comprometimento para a flora, para a fauna, inclusive demandando até providências já por parte do condomínio Porta do Sol, que possui a sua área contígua ao empreendimento. Há de se ressaltar também que nós, na qualidade de representante das instituições, noticiamos, com documentação farta obtida no local, a ouvidoria da CETESB, bem como fizemos chegar às mãos do senhor secretário desse conselho uma cópia integral daquelas peças, de igual maneira ao senhor secretário geral executivo desse conselho, ao PCJ, ao Comitê da Bacia Alto Tietê e Sorocaba Médio Tietê, e bem como eu solicito até as excusas dos senhores conselheiros, mas farei chegar às mãos de cada um dos senhores um dossiê alentado sobre o absurdo do que se faz, um flagrante desrespeito. Eu iria até um pouco mais longe,
total menoscabo as determinações da CETESB que prescreveu no sentido de que não se diligenciasse nenhum ato na região enquanto não aprovado o empreendimento ou atendidas todas as medidas mitigadoras que se propusesse através dos canais competentes. Ademais, apenas para encerrar, o fato já é de ciência do Ministério Público, quer na esfera federal, quer na esfera estadual, uma vez que há envolvimento de órgãos federais, inclusive o IBAMA, uma vez que a região contém bioma da Mata Atlântica. Aliás, esse fato é até apontado pelo próprio incorporador na confecção do IARIMA. E estamos, então, diante do fato que solicita providências incontinentes. Eu, então, requeiro agora ao senhor secretário que recomende, através desse conselho, a CETESB, que determine a incontinente paralisação das obras mediante embargo, com imposição das penalidades, inclusive de ordem pecuniária, em face da ocorrência de crime ambiental. É o que eu tinha a trazer ao conhecimento, pedir fosse destacado em ato e dado o relevo que o tema está a merecer. Muito obrigado a todos. A palavra ao conselheiro Jânio. Bom dia, senhor secretário, bom dia aos demais conselheiros. Eu gostaria de iniciar agradecendo a CBRN por liberar o técnico Leonardo Nascimento. No dia 2 de julho, ele concedeu uma entrevista no nosso programa de rádio Planeta Verde, falando sobre o cadastro ambiental rural. Nós tivemos uma hora de entrevista, foi bem interessante, mobilizou bem a região, porque agora o nosso programa pega no Vale do Paraíba, Alto Tietê, vem até aqui perto da entrada de São Paulo. Esse é o primeiro ponto. E o segundo, que o coração está batendo até bem forte, cada dia mais, mas amanhã, se Deus assim permitir, né, Bruno, depois de 13 anos, nós decretaremos, assinaremos a criação da RPPN Pera da Mina. 13 anos de trabalho, está dando sua dor de novo aqui, porque passa uma história muito grande na cabeça, a luta que foi feita nesses anos todos, os desafios, mas felizmente, amanhã às 11 horas, no município de Queluz, na fazenda Jaboticabal, na maior altitude do estado de São Paulo e a quarta do Brasil, teremos uma reserva particular do patrimônio natural, com 632 hectares. E isso eu devo muito à família Monteiro, né, que está cedendo isso para a nossa sociedade paulista brasileira, e também doutor Olavo, Bruno, doutor Bruno, a equipe da Fundação Florestal, o Oswaldo, pelos trabalhos das RPPNs. Então, tem muito a agradecer, tá? Tem muito a agradecer a todos vocês. E não tem palavra. Tá? É só isso, obrigado. Palavra ao conselheiro Tércio. Alô? Bom dia, conselheiros. Eu vim falar esse conselho não no título de representante da Secretaria de Transporte, mas na qualidade de presidente do Clube Alpino Paulista. Eu quero parabenizar o secretário e a Fundação Florestal, e ao Jefferson e todas as pessoas que fizeram parte dessa trilha, né? Dessa escalada, e na criação da RPPN da Pedra da Mina. Pedra da Mina faz parte das atividades de montanha para nós, montanhistas, muito importante, é o maior ponto culminante do estado e tem uma representatividade importante para a nossa atividade. E o reconhecimento da família em querer conservar a área, obviamente com vistas a pedir atividade mineira ou outros de atividade que não sejam atividade de montanha na região. E colocar o Clube Alpino Paulista como membro aí e ajudar na construção do plano de manejo e, obviamente, motivar as outras propriedades a fazerem o mesmo na região e a gente garantir que a prática de montanha, de fato, ela continue
em ambiente preservado e que não sucumba, né, em função das atividades anômalas. Então, isso é isso, secretário. A palavra, conselheira Zuleika. Não, é só para colocar, secretário, que a gente distribui aí o PENCARD com todos os relatórios de qualidade do sistema ambiental paulista, né? Acho que tem o trabalho da Coordenadoria de Planejamento Ambiental, da CETESB, da Diretoria de Controle, da Diretoria de Engenharia, tem todo um trabalho do sistema e está disponibilizando todos os dados que a gente tem, que a gente coleta, que a gente faz monitoramento, né? Então, esse material foi distribuído para todos os municípios do Estado de São Paulo, agora a gente está distribuindo para os conselheiros, e a gente vai fazer o encaminhamento desse material para os técnicos do sistema ambiental também poderem fazer a parte de licenciamento, acompanhamento. Então, e é uma busca da gente no papel zero, que é uma ordem do governador também, então por isso a gente está se enquadrando nessa nova política que a gente está buscando aqui na Secretaria de Estado do Meio Ambiente. Obrigada. Palavra, conselheiro Ricardo. Senhor secretário, eu queria primeiro responder em parte ao Marcelo, que deve ser realizada no dia 20, 21 e 22 de setembro a Conferência Estadual do Meio Ambiente, que precede a Conferência Nacional, que será realizada em outubro, em Brasília. Para essa Conferência Estadual estão sendo realizadas conferências regionais e conferências municipais. Mais de 250 delas já estão sendo realizadas, já foram realizadas e as conclusões estão sendo enviadas para a secretaria. O número de participantes da conferência estadual serão 800, está na base de 800, é um número que não é absolutamente rigoroso. E ele está proporcional justamente à população de cada bacia hidrográfica. Especificamente, eu acho que isso, se for vontade deste conselho, o conselho não está representado diretamente como entidade. São 36 titulares, 36 suplentes. Nós vamos eleger na conferência estadual 70 representantes, 70 delegados, né, vão ser eleitos no domingo para a conferência nacional. Mas a participação na conferência estadual, eu acredito que a participação do Conselho seria fantástica, seria muito bom se pudesse acontecer. Eu acredito que a gente possa até incorporar nos participantes a questão do Conselho, mas eu te confesso que por enquanto não está. Ele está por delegados que serão eleitos nas comissões das bacias hidrográficas. Tá bom? O tema é exatamente o que está sendo falado, que a Zuleika falou também, responsável pela política estadual da gestão de resíduos sólidos, é sobre política nacional de resíduos sólidos. São quatro eixos fundamentais que serão rigorosamente obedecidos nas conferências: é produção e consumo sustentável, redução dos impactos ambientais, geração de trabalho e renda, e educação ambiental. Nós estamos adiantados, a conferência estadual será feita no Memorial da América Latina em 3 dias e estamos abertos a qualquer tipo de colaboração, contribuição por parte desse conselho. Obrigado, senhor presidente. Uma parte ao conselheiro Sassilene, que apontou. Muito obrigado, secretário. Só para primeiro cumprimentar todos os conselheiros, segundo, informar do desejo da Ordem de Advogados do Brasil de participar da conferência estadual e da nacional, para que a OAB possa ser convidada formalmente, e acho que esse convite deve se estender sim a todos os conselheiros. Acho importantíssimo que esse conselho, pela sua referência estadual e até nacional, possa se fazer presente neste evento de tão absoluta relevância. Finalmente, lembrar que hoje, dia 16 de julho, é dia de Nossa Senhora do Carmo e de Maria Tereza de Calcutá. Esperamos que ela também possa nos trazer bons auspícios para essa reunião de hoje. Muito obrigado. Sobre a mesa, então, um requerimento de autoria do conselheiro Abel, formulado pelo seu representante técnico, que o Consema solicite a CETESB o embargo
da referida obra. É isso. Então, nós vamos votar primeiro se o Conselho admite a inclusão do requerimento na nossa ordem do dia, para em seguida, na ordem do dia, apreciarmos, discutirmos e apreciarmos o requerimento. Então, vamos votar a inclusão do requerimento, como item 4, da nossa ordem do dia. Os conselheiros que forem favoráveis à inclusão, se manifestem. Se eles forem contrários à inclusão, se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Conselheiros que desejam estar abstenção, se manifestem. 14 votos contrários e 7 favoráveis, fica rejeitada a inclusão do dia e será incluída no momento apropriado em outras reuniões. Item primeiro da nossa ordem do dia, apresentação do relatório sobre classificação da qualidade do ar, conforme decreto estadual nº 59.113 de 2013. Com a palavra... Maria Helena Martins, gerente da divisão da qualidade do ar, da diretoria. Bom dia a todos. Então, hoje a gente vai apresentar a classificação da qualidade do ar, baseado no decreto 59.113. Os senhores devem ter em mãos, ou devem ter recebido, essa lista contemplando essa classificação, e hoje nós vamos apresentá-la. Esse decreto que foi promulgado em abril, né, quer dizer, cuja minuta ela foi objeto até de aprovação da casa, aqui do Conselho, né, então a proposta de minuta passou aqui pela casa, ele estabelece novos padrões de qualidade do ar no estado de São Paulo. Esses padrões, deles, a gente tem padrões de curto prazo, por exemplo, aqui no caso das partículas inaláveis, padrões de longo prazo, e esse decreto ele estabelece o quê? Ele estabelece metas intermediárias até que se chegue ao padrão final, metas graduais e progressivas até que se chegue ao padrão final. Então, são estabelecidas 3 metas intermediárias e o padrão final, e sendo o padrão vigente atualmente é esse destacado aqui em vermelho, então o que está vigente hoje como padrão de qualidade do ar é a meta intermediária 1. Esse decreto também ele estabelece uma série de critérios, né, para, além dos padrões, para a classificação das sub-regiões, né, quanto à qualidade do ar, estabelece também formas de gerenciamento, né, políticas de gerenciamento da qualidade do ar nessas regiões. Então, por exemplo, regiões críticas, que são regiões que têm níveis mais elevados, por exemplo, deverá ser elaborado um plano, né, de redução das emissões, tanto veiculares como industriais, né, com metas de redução proporcionais a cada tipo de fonte. O decreto também estabelece critérios para o licenciamento de novas atividades ou de novas fontes de emissão nas diversas regiões. E um desses instrumentos, então, é essa classificação que a gente vai apresentar hoje aqui. O decreto, então, para classificação são estabelecidos 5 categorias, né, categoria maior que M1, M1, M2, M3 e MF, né. Essa classificação, ela se faz cotejando-se os valores de concentração ambiental dos últimos 3 anos, né, então são considerados valores de 2010, 2011, 2012 no momento, frente aos padrões de qualidade do ar, que são aqueles que a gente já apresentou, que estão estabelecidos no decreto. O decreto também preconiza que os seguintes poluentes sejam considerados nessa classificação: as partículas inaláveis, as partículas inaláveis finas, o dióxido de enxofre, o dióxido de nitrogênio e o ozônio. E também estabelece, né, que essas sub-regiões, que serão classificadas, deverão, essa classificação se dá a cada 3 anos, né, por proposta da CETESB e que deverá ser aprovada aqui pela Casa, então, aprovada pelo Conselho.
Quais são os critérios, então, que são estabelecidos no decreto, né, para essa classificação? Então, para poentes que têm padrões de longo prazo, sendo longo prazo, quer dizer, padrões de longo tempo de exposição, por exemplo, padrões anuais, a gente considera a média, a aritmética das médias anuais dos últimos 3 anos e compara com, aquelas faixas de padrões que a gente apresentou. No caso dos padrões de curto prazo, né, que são valores que são de exposição mais imediata, ou de 24 horas, ou de 8 horas, a gente pega a quarta maior máxima, quarto maior valor de cada ano, faz a média e compara nessas faixas. Aqui tem um exemplo que talvez fique um pouquinho mais claro, então, o que a gente faz. Para padrões de curto prazo, a gente pega a média, a aritmética das dos quatro maiores valores de cada ano, né, dos últimos 3 anos, e compara. Então, se ele for maior que a meta intermediária 1, então essa região é classificada como maior que M1. Se tiver entre a meta intermediária 2 e a meta intermediária 1, essa região é classificada como M1. E assim por diante. Aqui a gente tem um exemplo, no caso das partículas inaláveis. Então, se essa média for maior que 120, então essa região é classificada como maior que M1. Se tiver entre 100 e 120, como M1, 75 a 100, M2 e assim por diante. Do mesmo modo, isso funciona para os padrões de longo prazo. Então, a gente faz a média aritmética das médias anuais nos últimos 3 anos. Se essas médias forem maiores que o M1, então essa região fica maior que M1, que é a meta intermediária 1 fica maior que M1. Se tiver entre a meta intermediária 1 e a 2 nessa faixa, então é classificada como M1. E assim por diante. Então, a gente tem a classificação dessas regiões por poluente, né, nessas 5 faixas de concentração, né, cinco intervalos de concentração. E também vamos conversar um pouco, quer dizer, como a gente define uma sub-região. Quer dizer, essa definição também era feita no decreto. Então, se a gente tem uma estação no município, todo município recebe a classificação dessa estação. Então, a gente tem uma estação que mede um determinado poluente no município. Então, para esses poluentes aqui, para as partículas inaláveis finas, dióxido de nitrogênio e dióxido de enxofre, então, qualquer tem uma estação no município, então todo município recebe essa mesma classificação. Esse decreto também preconiza que estações de microescala, ou seja, estações que têm abrangência pequena, uma abrangência muito regional, muito pequena, né, muito restrita, muito local, e que sejam influenciados pela emissão veiculares, que as estações não a critério da CETESB, essas estações não devem ser consideradas para essa classificação. Tem estações muito próximas a grandes avenidas, que tem, vamos dizer, uma representatividade, uma abrangência espacial pequena, né, que representa aquela área, então elas não são consideradas nessa classificação. No caso do ozônio, que é um poluente secundário, né, que é um poluente formado na atmosfera, né, não é emitido por uma fonte direta, mas ele se forma na atmosfera a partir dos seus precursores, que são os óxidos de nitrogênio, os compostos orgânicos voláteis, quando tem luz solar. Então a abrangência dessa sub-região é maior, ela é de 30 quilômetros, então a gente tem uma estação aqui, traça um raio de 30 quilômetros e todo município que tiver nessa área, que estiver compreendido nessa área, ou for cortado por esse raio, também recebe essa mesma classificação em função da característica de formação e de transporte, né, do próprio ozônio. O decreto também estabelece que municípios não pertencentes à região metropolitana de São Paulo têm a classificação definida pela própria estação. O que significa, por exemplo, se eu tenho uma estação aqui, com uma classificação, vamos supor, maior que M1, então todos os municípios desse raio são classificados como maior que M1, mas se eu tiver, por exemplo, um município aqui onde eu meça esse poluente, meça o ozônio e essa estação tem a classificação M2, então especificamente esse município é classificado como M2. Isso se essa região, se esse município não pertencer à região metropolitana de São Paulo. Isso é o que está estabelecido na legislação.
E para fazer essa classificação, então, o que a gente considerou? Considerou todos os dados das nossas redes de monitoramento, a gente tem uma rede manual. A rede manual é uma rede onde a gente vai, troca o filtro, traz o filtro aqui para os laboratórios da CETESB e analisa. A gente tem essa rede desde 73, hoje ela tem cerca de 39 pontos de monitoramento e mede esses parâmetros aqui, dióxido de enxofre, partículas inaláveis, fumaça, partículas inaláveis finas, partículas inaláveis e poeira total em suspensão. Estão destacados em vermelho os poluentes que são considerados uma aplicação desse decreto, dessa classificação. Aqui a gente pode ver a distribuição da nossa rede, né, que contempla várias regiões do estado, mais destacada essa área aqui, vamos dizer que é uma área de vocação industrial, né, no caso da região da rede manual. E a gente também tem uma rede automática, né, que vem sofrendo uma expansão bastante considerável nos últimos anos. E essa rede atualmente conta com 51 estações de monitoramento, 26 na região metropolitana e 25 no restante do estado. Essa rede mede todos os poluentes, óxido de enxofre, partículas inaláveis finas, ozônio, óxido de nitrogênio, monóxido de carbono, enxofre reduzido total, e também uma série de parâmetros meteorológicos, também destacado, nesse caso, os poluentes que estão considerados nessa classificação que nós estamos apresentando. Essa rede é bastante distribuída no estado, né? Inicialmente ela estava mais nessa região, mas a gente teve uma expansão também para toda a região oeste e noroeste do estado, então é uma rede bastante ampla e que tem sofrido, conforme eu havia dito, expansão nos últimos anos. Aqui a gente tem um exemplo, né, nesse material que os senhores têm, da classificação, por exemplo, das partículas inaláveis, só para a gente mostrar como é que fez. Então, por exemplo, considerou, no caso das partículas dos valores de longo prazo, considerou a média das médias anuais, fez a classificação naquela faixa, fez a mesma coisa para as quartas máximas, né, ou seja, para os valores de curto prazo. Aqui a gente tem uma classificação, aqui tem outra, e a classificação final é sempre a maior classificação, quer dizer, a classificação mais restritiva. Né. Entre as duas, eu tenho uma região, por exemplo, que é maior que N1 para o valor de longo prazo e, por exemplo, M2 para o curto prazo, ela vai ser maior que N1, ela sempre tem a classificação, vamos dizer, mais restritiva. E por fim, os senhores têm uma lista geral, então, de classificação dos municípios para os diversos poluentes, né? Então, por exemplo, aqui a gente tem Araçatuba, que tem M2 para material particulado, está na meta final para o dióxido de nitrogênio, maior que N1 no caso do ozônio. E também temos aqui do lado, quer dizer, qual o município monitorado que determinou a classificação do ozônio. Então, por exemplo, a gente pega Águas de São Pedro, é classificada como M1 devido ao monitoramento em Piracicaba, tanto Águas de São Pedro, dentro daquele raio de 30 km da estação que monitora esse poluente em Piracicaba. E aqui a gente tem um mapa do estado, então, com as diversas classificações. Essa classificação é do ozônio. A gente nota aqui essa área da região metropolitana de São Paulo, Vale do Paraíba, São José, essa região aqui de Campinas ou de Cubatão está classificada como maior que N1. No caso do ozônio, a gente tem outras regiões classificadas como N2 ou N1 ou N2. Não tem nenhuma estação, nenhuma região classificada como NF ou N3, no caso do ozônio. Aqui, para o caso das partículas, né, do material particulado, então a gente tem alguns municípios classificados como maior que N1, como, por exemplo, município de Cubatão, município de Paulínia, município de Santa Gertrudes. No caso do dióxido de enxofre, a gente tem apenas um município classificado como N1, que é o município de Cubatão. Todos os outros municípios estão classificados como N3. E, por fim, o dióxido de nitrogênio, onde a gente tem a região de São Paulo, né, a cidade de São Paulo classificada como N2, são as outras regiões como N3 e NF.
não tendo nenhum município classificado como M1 ou maior que M1 para esse poluente. E eu acho que, por fim, é isso. A gente está... do material disponibilizado para os conselheiros, esses mapas deveriam constar. Não sei se eles constam oficialmente no relatório. Não, na verdade o que consta é a lista que depois é publicada no Diário Oficial. Esse é o material que consta dentro do... Está disponível. Então, a apresentação está disponível. Uma primeira é que já facilitaria outras interpretações, né? Perfeito. Aliás, temos tido um certo problema com isso, com o material disponibilizado para embasamento nosso para o debate. É, uma questão que chamou atenção e eu não entendi, já adianto que eu não sou da área, né? Então posso fazer perguntas de leigo aqui, mas para a minha compreensão, quando é colocado no cenário de metas, né? Metas, prazos para se atingir um padrão final. Eu entendo que ela deve, uma meta ela deve ser entendida pela composição do indicador padrão a ser atingido, né, o PF, né, o padrão final, em determinado tempo. Essa escala de tempo me fugiu, eu não sei do o caminho do M1 para M2, para M3, para o padrão final, se há uma definição disso com uma previsão aí de determinado ano, os padrões estarem na escala tal. Não, o que é preconizado no decreto é que começaria a partir da promulgação do mesmo a valer a meta intermediária 1 e as outras metas, né, seriam adotadas a partir de estudos elaborados pela CETESB com a aprovação do Consema. Né? Então, isso vai depender de estudos futuros, né? Tanto da parte de emissões, e aí a gente avaliar como evolui a qualidade do ar e como evoluem também esses programas de controle. Que é o PREF. E então, os prazos serão apresentados por região em nome do plano de redução de emissões. Não, o PREF é uma coisa. Né? O PREF ele estabelece... Vamos explicar. Né? Depois dessa classificação, quer dizer, tem o PREF, né, que tem um plano de controle de emissões, para ser apresentado então ao Consema, né, no prazo de um ano da promulgação do decreto, um plano de controle, plano de redução das emissões, tanto veiculares como das fontes fixas, que é o PREF. Né. O PREF estabelece metas para redução das emissões, e isso é uma coisa. As metas, agora, os prazos para a redução, para a modificação das metas, dos padrões, né, das metas intermediárias é uma outra coisa, são duas coisas distintas. O PREF é um plano para controle de redução das emissões e aí tem determinados prazos que estão estabelecidos no decreto. Agora, para a adoção das outras metas intermediárias, está condicionado a estudos que são feitos, deverão ser feitos pela CETESB e apresentados aqui a casa. Ok. Presidente, eu abro novamente para a participação dos colegas e depois eu gostaria de fazer outras colocações. Bom dia a todos. A minha pergunta é mais por curiosidade. É o seguinte, eu fui morar em Santos algum tempo atrás e falava que a qualidade de vida, a qualidade do ar lá é muito boa. Tal. Esses dias minha filha estava fazendo um trabalho de escola. E ela meio assustada, que disse que na ponta da praia, um dos lugares mais poluídos do estado de São Paulo. Isso confere, esse dado? A gente não tem um ranking dos lugares mais poluídos do estado de São Paulo. Na verdade, a gente tem duas estações em Santos, uma na área do Boqueirão e uma na ponta da praia. Essa área da ponta da praia, em função de toda a movimentação portuária, né, a gente tem toda a movimentação de transporte de grãos, de cereais e toda a movimentação de caminhões, tem apresentado alguns dias por ano
com qualidade atualmente ruim, né? Ou às vezes muito ruim, por partir pelas poeiras. Então, a gente tem alguns dias do ano que a qualidade tem ficado ruim em função das poeiras. Me parece que tem alguns dias do ano agora que estão ficando bons, né? Porque está totalmente ruim, né? Não, na maioria dos dias ela oscila entre boa e moderada, mas tem, principalmente agora no período de inverno, que é um período mais seco, com menos chuva, a frequência de dias com qualidade ruim aumenta. Cumprimentar pela exposição e fazer um questionamento. Quer saber se o resultado desse trabalho será comungado com o pessoal da Secretaria da Saúde, em especial com a Faculdade de Medicina da USP, para se tentar, nessa cotização, nesse entendimento conjunto, senhor secretário, senhores conselheiros, nós mitigarmos uma condição que vem ocorrendo ao longo dos anos no estado de São Paulo, que é a ocorrência de, em cerca de todos os dias, morrem na cidade de São Paulo 18 a 20 pessoas por problemas respiratórios. São mais de 600 pessoas por mês, mais de 7 mil por ano. O ar da cidade de São Paulo mata mais que a guerra no Iraque nos últimos 7 anos. Mais uma vez, a gente lança esse protesto para saber se um trabalho precioso como esse terá uma integração com a Secretaria da Saúde, com a Faculdade de Medicina da USP, para que a gente possa trazer a colaboração dessa secretaria, deste conselho, visando a mitigação desse problema tão grave na cidade e no estado. Muito obrigado. Só gostaria de colocar, quando se discutiu o padrão, né, e estabelecimento até antes desse decreto, criou-se, por solicitação do CONSEMA, aqui da casa, né, um grupo de estudos para apresentar uma proposta de novos padrões de qualidade do ar. Esse grupo teve participação ativa de várias entidades, né, de universidades, do pessoal da Universidade de Especialista de Medicina da USP, da Secretaria de Saúde, dos setores produtivos, quer dizer, de diversas secretarias também do Estado e do Município, do Ministério do Meio Ambiente, que participaram na elaboração dessa proposta de padrões. E eu acho que todo esse decreto, quer dizer, o objetivo final desse decreto é a melhoria da qualidade do ar através desses planos, quer dizer, tá? Primeiro dos novos padrões, da classificação das regiões e depois dos próprios planos, né, para a gente poder mitigar esses problemas da poluição. Continua a discussão. Senhor Marcelo, uma questão também que chama a atenção é que o programa de biocombustíveis, né, ele tem um forte apelo ambiental, em especial para o álcool, né, não existe o parâmetro, não existe o monitoramento dos aldeídos. Você precisa saber se há uma programação, um cronograma para se começar a monitorar aldeídos com os parâmetros para o relatório. Então, os aldeídos a gente não tem um padrão estabelecido de qualidade do ar. A gente tem campanhas já anteriores onde a gente monitora isso, não vamos dizer de forma rotineira, mas através de campanhas. E no momento a gente também está fazendo uma campanha de monitoramento desses poluentes, né, levando em consideração que esses poluentes são um monitoramento manual e um monitoramento bastante trabalhoso, mas a gente, no momento, a rede manual tem feito esse tipo de monitoramento, não só desses, como a gente está ampliando para alguns caracterização de material particulado, compostos orgânicos voláteis, estão ampliando, mas sempre em forma de campanhas esporádicas. Eles integrarão o relatório? Já existe uma previsão para isso? Por enquanto a gente está numa fase de medições e depois a gente provavelmente deve soltar um relatório específico com esses dados. Com periodicidade anual também? Não, porque na verdade sim, a gente vai fazer campanhas, vamos avaliar, mas futuramente a gente faz outra campanha, ele não faz parte do monitoramento rotineiro, a gente vai avaliar os níveis e aí vem a necessidade de fazer outras campanhas ou se deslocar um pouco os esforços para outros poluentes.
está disponível isso para já os resultados? Já alguns não, cursos? A gente ainda está fazendo, tá fazendo monitoramento, e depois do monitoramento, então a gente solta um relatório com toda a interpretação também dos dados. Há prazo, né? Tem um prazo já definido para esse relatório? Eu acho que, provavelmente o ano que vem, a gente deve estar tá soltando esse relatório. Bom dia. Alô. Alô, bom dia, secretário, senhor presidente. É, seriam duas posições. Primeiro, parabenizar esse trabalho muito bom. A gente tem uma pequena questionamento aqui, uma classificação. Santa Bárbara do Oeste, ela está diferente de Americana. Ela está com maior que N1. A Americana está com N1. E a estação é em Americana. Eu gostaria de saber o que existe aqui. Problema. E nós gostaríamos também, senhor secretário, de fazer uma recomendação de que a resolução venha acompanhada da classificação das estações de acordo com a sua representatividade espacial. Isso iria nos ajudar muito para olhar isso de perto aí com relação aos nossos, às nossas indústrias, às nossas empresas que estão em todas as áreas aí. Então seria a classificação das estações de acordo com a sua representatividade espacial, que isso fosse inserida na resolução ou viesse como anexo de alguma forma. Obrigado. Vou começar a em termos da classificação, que a gente vai disponibilizar em breve na internet, para esse estudo a gente efetuou um relatório com a classificação das situações, primeiro separando o que é microescala e o que não é microescala. Então isso vai estar em breve disponível para consulta. Agora, a classificação das estações, ela é bastante complexa, né? Ela já está prevista no decreto, e quando da apresentação do PREF, nós apresentaremos a classificação das estações, pelo menos das áreas maiores que N1, conforme preconizado no decreto. Mas a gente está trabalhando nisso, tem um grupo trabalhando nessa classificação. Essa classificação, em alguns casos, ela é complexa, requer estudos adicionais. Então, nessa primeira fase, para o decreto, o que a gente fez foi separar o que é microescala do que não é microescala. Né? Na primeira página da instrução técnica já consta as situações que a gente não considerou, ou seja, que se considerou de microescala com forte influência veicular, e isso em breve vai estar disponível na internet. Quanto à classificação de Americana, né? Americana foi classificado como N1, está, né? Tá na região de, no raio de Paulínia, né? Que seria maior que N1, mas como ela tem um monitoramento próprio, então nesse caso ela foi classificada como N1. Já Santa Bárbara, como não tem a estação, ela permaneceu com a classificação maior que N1, que é a classificação de Paulínia. Obrigado. Pessoal, assistiria, se você já tem que manter essa classificação das estações de acordo com a representatividade espacial, que a gente tivesse isso realmente junto ao decreto aí, de uma forma bem clara. Obrigado. Só para entender, conselheiro, como nós vamos deliberar sobre essa classificação realizada na CETESB, se então a solicitação é que a CETESB faça essa classificação para depois o Conselho deliberar, ou a gente delibera recomendando a CETESB que proceda a classificação. Qual que é a solicitação de vocês? Obrigado. Eu acho que como a doutora explicou bem, eu acho que ela deve vir, ela deve, se for possível, acompanhar a resolução imediatamente, eu acho que seria interessante. Mas que ela venha de alguma forma, quer dizer, ou seja cumprimentada depois, de alguma forma acho que a gente tem que ter uma base em cima disso, ou antes ou depois, mas ela tem que estar, eu acho que ela tem que existir, e que isso fique muito bem definido, muito bem claro. Então, Vossa Excelência apresenta um pedido de adiamento. Desculpa. Então, Vossa Excelência apresenta um pedido de adiamento da deliberação? Não necessariamente. Eu acho que podemos deliberar. Quer dizer, estamos de acordo, sem dúvida nenhuma, com isso. Quer dizer, a FIESP não tem nada a se opor, mas nós gostaríamos só dessa classificação, que ela viesse em algum tempo. Se não for agora, mas que ela tenha um prazo ou uma data para isso vir. Nós não gostaríamos desse momento
E o encontro é uma coisa que nós estamos totalmente a favor. Então, nós vamos então aprovar, nós vamos deliberar, nós vamos, não, vamos ver qual é o resultado, nós vamos deliberar e em seguida a gente voltaria então uma emenda apresentada pelo conselheiro que recomenda a CETESB que proceda à classificação, é isso? Perfeito. Então, tá. Posso só fazer um esclarecimento? Na verdade, essa classificação, o que é micro, o que não é, ela já existe e a gente pode encaminhar ao conselho. A outra classificação é uma classificação que requer um tempo, que requer estudos e que, conforme o próprio decreto, quer dizer, ela deverá ser apresentada, pelo menos as maiores que ele quando da apresentação do PREV. Então, é para isso que a gente está trabalhando dentro desses prazos para proceder essa classificação. O prazo de um ano, né? Lembrando que o PREF está estabelecido no prazo de um ano a partir da promulgação do decreto. Sim, mas o conselho poderia aprovar um outro prazo. Não, tudo bem. Só estou esclarecendo que essa classificação ela é complexa, não é uma coisa que a gente tenha de imediato. Assim, a gente tem trabalhado, a gente ficou durante todo esse tempo já trabalhando com essa classificação do que é micro, do que não é, e ela requer um prazo para que a gente possa apresentar. Sobre a classificação, só para esclarecer, a classificação de Santa Bárbara e de Americana, é uma região conurbada em que uma tem a medida. Então, aparentemente, se eu me lembro, não estou bem certo, mas lá atrás parece que nós colocamos que quando era uma região conurbada, fora, além da região metropolitana de São Paulo, a classificação valia como conurbação. Nesse caso, talvez essa região ali, é uma cidade só, para todos os efeitos. Essa que é a minha dúvida, se isso não deveria estar classificado diferente, se isso foi um descuido, um engano, mas salvou a vista, só a pergunta é exatamente. Na verdade, o que o decreto estabelece é que a CETESB pode, em regiões conurbadas, né, ampliar a classificação para municípios vizinhos, não só no caso do ozônio, como no caso dos outros poluentes também. Então, se tiver um município que não tenha classificação e tem um vizinho que tenha, a CETESB pode fazer isso mediante decisão tecnicamente justificada. O que teria que se estabelecer são quais são critérios claros e objetivos para que a gente possa fazer essa outra classificação, né, ou essa expansão dessas regiões, e não só nesse caso específico, mas na verdade isso teria que ser estabelecido ou para regiões do estado ou para todo o estado. Nesse primeiro momento a gente não considerou, e não mesmo porque a gente tem que discutir, isso é uma coisa que leva tempo, é complexo, quais são os critérios objetivos para essa classificação. Mas isso não quer dizer que está classificado desse jeito, vai ficar os 3 anos classificado assim, porque esse é o ponto central para mim. Lógico que eu entendo claramente que o trabalho é um trabalho complexo, né? Nós participamos junto disso, eu sei bem o que é isso, certo? Mas, de qualquer maneira, eu acho que a CETESB, baseada nesses estudos, ela pode eventualmente tirar essa cidade, na hora que vai estudar mais profundamente o caso. Ou não, essa classificação feita hoje fica por 3 anos. Isso é algo que eu, na minha maneira de ver, como o aspecto técnico é muito delicado nisso, nós deveríamos classificar como está, eu sou favorável a isso, acho que é uma evolução muito grande em termos de padrão de qualidade do ar e de abordagem, de peso dos poluentes, que estava totalmente desequilibrado, isso evoluiu muito. Então acho que nós temos que continuar com a evolução. Só que eu não acho que nós deveríamos, a CETESB deveria ter essa possibilidade de fazer modificações pontuais na classificação, porque é muito claro para a gente, nesse caso eu estou chamando a atenção desse, porque eu sei como é que é a circulação do vento lá, sei que se a cidade que está mais próxima de Paulínia está com o ar mais limpo, ou que está mais distante, tem que estar mais limpo ainda, não dá para aceitar isso, está saturado, porque está no raio, é questão do sol. E lógica, aí nós vamos acabar limpando, mas nesse momento eu queria interromper todo um processo complicado por conta de uma cidade que, na casa, eu conheço, nem sou de lá, mas então é isso. Eu acho que minha proposta é que a gente aprova, mas que dê essa liberdade para essa
CETESB para eventualmente reclassificar alguma coisa à medida que os estudos forem se sofisticando mais. Da mesma forma que a FESP vai apresentar uma emenda, então ele poderia deliberar a segunda, porque daí a deliberação ficaria. Artigo 1º, fica aprovada a classificação. Artigo 2º, recomenda-se classificação quanto à espacialidade. Artigo 3º, CETESB poderá proceder, e aí a gente delibera essa sugestão. Só esclarecendo, desculpa, talvez que essa deliberação ela seja do CONSEMA e não da CETESB com essa nova classificação, porque quem delibera a classificação é o CONSEMA, né? Então, talvez só acrescentando. Em 6 meses terminou a discussão, traz para o CONSEMA e fala: olha, vai classificar uma coisa. Na linha do que também colocou o conselheiro Severino, com relação a essa, ao óbvio reflexo de saúde pública, é uma pergunta sobre a distância, se há distância, qual seria essa distância que estamos entre os padrões estabelecidos no decreto e a Organização Mundial de Saúde. Estamos longe ou o padrão final? Esse padrão final anunciado atende em termos de distância dos padrões, né? Então a gente atualmente o que está em vigência são esses padrões aqui, lembrando que esses padrões eles já são bem menores do que o CONAMA e que o estado de São Paulo foi o primeiro a adotar, né, esses novos padrões, e aí aqui a gente tem os padrões da Organização Mundial de Saúde. Lembrando que, quer dizer, a ideia é que isso seja adotado progressivamente, através de metas, né, graduais. Agora, de alguma forma, quer dizer, embora o padrão seja esse, quando a gente faz a classificação do ar, a gente já está considerando, vamos dizer, essa tabela de forma integrada, porque, por exemplo, hoje a qualidade ela só é boa se ela atende os padrões da Organização Mundial de Saúde. Então, quando a CETESB está divulgando seus dados de qualidade do ar, ela já está levando em consideração hoje, em função desse decreto, quer dizer, os padrões finais da OMS, porque acima disso, então, a classificação fica moderada, ruim, muito ruim, mas, quer dizer, a classificação boa, quando a gente olha no nosso site, quer dizer, que está verde, que a qualidade está boa, a gente está atendendo os padrões da Organização Mundial de Saúde, quer dizer, está sendo considerado na divulgação da quadradora. Na meta integrada 3, 2, 1, já é moderada. Já tem o BREF. O BREF ele vai, segundo o decreto, para áreas maiores que M1. Quer dizer, maiores que o padrão. Como o padrão atual é o M1, então vai ser maior, nesse momento é maior que M1. Então o BREF ele vai ser realizado nessas regiões que atualmente são maiores que M1. Mas existe também, para as outras áreas, alguns critérios para o licenciamento de novas fontes ou de ampliação das fontes existentes, independente das áreas, de outras, das áreas maiores que nenhum, para outras áreas também já estão, o decreto também já estabelece esses critérios. Senhor presidente, eu tenho outras solicitações e informações aqui, que na verdade, algumas delas já conversamos aqui nesse debate plenário, mas outras requerem a apresentação de outras informações, como gráficos e estudos, né, que embasaram a publicação desse relatório. Então, eu apresento o formato de um requerimento, para que depois seja encaminhado formalmente a resposta a isso. Só para constar, o que não prejudica esta deliberação ou prejudica a deliberação? Não. Falando em termos de qualidade de ar, nós, em Cotia nós temos a nossa reserva estadual do Ouro, tá? A represa Beco White e a... E aí eu queria o seguinte, solicitar para que o conselho, os conselheiros, reforcem, através do presidente, a cobrança pela Sabesp, sobre o estudo para transformar essa reserva, provavelmente unidade de conservação ou RPPN. No caso, como RPPN é particular, seria no caso uma unidade de conservação.
que ficou aqui este ano, enquanto a gente colocou aqui na deliberação como pauta, o projeto SPSL, que é o Sistema Produtor de Água de São Lourenço, que estava coligado à licença prévia diante da SABESP para apresentar os estudos para essa transformação da reserva. E parece que até hoje a SABESP ainda não deu entrada. Acabei de falar com o Dr. Olavo, da Fundação, no cuidado em carga, para que o Conselho reforce esse pedido. Aqui a discussão sobre o relatório de classificação da qualidade do ar. Próximo inscrito. Então, não havendo mais inscrições, está encerrada a discussão. Vamos passar à deliberação. Temos aqui duas propostas de emenda. Então vamos votar primeiro o relatório. Os conselheiros que forem favoráveis ao relatório se manifestem. Abstenção, se manifestam. Por unanimidade, fica aprovado o relatório. A emenda número 1, diretoria da Fiesp. Tem a redação dela? Que a classificação das estações medidoras, conforme disposto no artigo 5º, parágrafo 4º, conste da resolução, artigo 5º, parágrafo 4º do decreto. Recomenda-se que a classificação das estações medidoras, conforme disposto no artigo 5º, parágrafo 4º, do Decreto Estadual 59.103/2013, conste da resolução que disporá sobre a classificação da qualidade do ar do Estado de São Paulo. A resolução é que nós estamos aprovando agora, né? Então, mas isso não está disponível nesse momento. Então, isso. Conforme que a gente tinha comentado, quer dizer, a nossa pretensão é apresentar para as áreas maiores que nenhum no prédio, que no prazo de um ano. Era o que está estabelecido. Nós já aprovamos a resolução. Isso. Certo? As microescala. As microescala, a gente pode encaminhar. Tudo bem. As outras, assim que terminarmos a CETESB, assim que a CETESB se terminar, eu estou com o conselho. Acho que é assim que vai dar. Eu acho que é. Então, pera um pouco. Recomenda-se que a classificação das estações medidoras, conforme disposto no artigo 5º, parágrafo 4º, decreto estadual 59.103 de 2013, seja realizada em breve pela CETESB. Porque... Nós já aprovamos a resolução, que já está, exatamente. Não sei que a gente altere agora. A própria informação técnica já consta quais são as estações que são de microescala. A gente tem a possibilidade de apresentar um relatório sobre as estações de microescala nesse momento. Quem é micro, quem não é. Isso tudo bem. Agora, o resto das outras classificações aí acho que está dentro do contemplado no PREF, que já é o estabelecido no decreto. Que é um ano. Então, acho que nem tem limites. Critérios. Critérios. Eu falo isso aí, acho que tem. Se não dá para ser neste momento,
no momento posterior o mais cedo possível. Porque é importante, porque todo investimento que é feito, tá? O pessoal não quer saber só se está saturado ou não. Não quer saber se está no limite. Sim. Tá, mas vamos agora, para só um pouquinho. O senhor já explicou, agora eu estou precisando de uma redação. Por favor. Bom, então, Pícia. Uma questão de ordem, só o seguinte. Claro. O que eu entendi, não sei se eu estou certo, a reivindicação da Fiesp foi anterior à explicação da doutora com relação a que daqui a um ano estaria o prazo para fazer isso. Eu acho que com esse prazo, eu não sei se o Paulo está morando, perde o sentido desse requerimento, então nem se vota. Senhor secretário, o que nós gostaríamos que isso existisse de alguma forma dentro do decreto. O tempo necessário para isso é 6 meses ao ano, nós vamos ter. O que precisa, isso tem que existir em algum tempo, em alguma hora, em alguma forma, isso precisa aparecer. É uma informação útil para todos. Então, recomenda-se que a classificação das estações medidoras seja realizada o mais breve possível. Mesmo ou um prazo, não sei. Ah, isso já está dentro do decreto. Vamos ver, só colocar o seguinte, dentro do decreto... Só um minuto. Antes da gente discutir a emenda, quero saber qual é a redação da emenda. Qual é o conselheiro que apresentou a emenda? Qual é a redação da emenda? Recomendamos que a resolução venha acompanhada da classificação das estações que de acordo com a sua representatividade espacial dentro de um prazo necessário, porque a CETESB... Que resolução que deve vir com essa classificação? Resolução do ano que vem? Não. Dentro do decreto, desculpa. Que exista junto ao decreto uma classificação dessas estações de acordo com a sua representatividade. O que, que nós temos hoje, conforme a Vera está colocando? E faltam algumas informações ainda, de micro, de micro-regiões, etc. Que isto venha a existir em um momento. Vai demorar 6 meses, vai demorar 1 ano, porque as dificuldades são grandes, não tem problema, ela quer que exista. Ela quer essa informação passe a existir. Chegaram a um consenso na redação, hein? A emenda apresentada recomenda-se que a classificação das estações medidoras, conforme disposto no artigo 5º, parágrafo 4 do Decreto Estadual 59.103 de 2013, se possível, seja exposta anteriormente ao PREF. Queremos ter isso o quanto antes. Essa que é a realidade. Fica com uma recomendação, não é uma norma. Uma recomendação, não é um certo. Nós estamos aqui, fazendo uma emenda. Antes estava aí. Foi. Eu acho que é uma recomendação. Eu acho que esses termos aí. Nada, é recomendar. Você falou que você tem uma coisa assim. Bom, essa emenda apresentada, nós vamos deliberar a emenda apresentada. Ok. Então, recomenda-se que a classificação das estações medidoras, conforme disposto no artigo 5º, parágrafo 4º, decreto estadual 59.103 de 2013, se possível, seja encaminhada ao Consema antes do PREF. É isso, essa é a emenda apresentada? Essa? Ok, todo mundo... Entendeu a relação? Então, conselheiros que forem favoráveis à emenda, se manifestem. Conselheiros que forem contrários à emenda, se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18. Conselheiros que desejam registrar a abstenção, se manifestem. Então, por 18 votos a 2, fica rejeitada a emenda número 1. A emenda número 2, recomenda-se que a CETESB possa propor ao Consema a reclassificação dos municípios nos casos de...
conurbação previstos no decreto estadual. É isso. Conselhos que forem favoráveis à emenda número 2, se manifestem. Conselheiros. Conselheiros que forem contrários, se manifestem. Conselheiros que registram a abstenção. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, por 15 votos a 0, fica rejeitada também a emenda número 2. Muito bem. Passamos então ao item 2 da nossa ordem do dia, apreciação do relatório da Comissão Temática Processante e de Normatização sobre a proposta de deliberação Consema Normativa, estabelece os princípios, critérios e procedimentos que devem nortear os recursos de sua competência. A palavra, o relator da CT processante, Dr. Daniel Smolensov. Bom dia a todos. Essa proposta de regulamentação, na verdade, o assunto está disposto na lei estadual que regulamenta o Consema, também no decreto estadual que dispõe sobre essa lei e no nosso regimento interno. E nós conversamos bastante na comissão de normatização. É uma norma meramente procedimental de como esses recursos circularão aqui dentro do Consema. A minuta que nós chegamos, consenso na comissão, foi submetida à consultoria jurídica aqui da Secretaria do Meio Ambiente. Não houve nenhuma oposição em relação ao conteúdo e eles fizeram algumas pequenas sugestões de forma com as quais eu estou de acordo. Então, se os senhores também estiverem de acordo, eu já me dispus aqui juntamente com o Germano a fazer essas pequenas alterações. Se alguém tiver alguma dúvida, eu estou à disposição. Não, então nós temos aqui uma proposta, vai votar a proposta com as emendas que o próprio relator pode apresentar nesse momento. Pode ser? E daí quais são as alterações? São coisas tão pontuais e de forma. Mas como aparecer aqui, eu posso destacar. Então, até porque depois, como a gente vai abrir a palavra, podem surgir outras modificações. Então, a palavra também está aberta para outros conselheiros. Conselheiro Antônio Laurenti. Presidente, senhor secretário, eu gostaria de propor a seguinte emenda. Senhor presidente, senhor secretário, conselheiros, bom dia. Eu gostaria de propor a seguinte emenda ao artigo 9º. A emenda constitui na redação de um parágrafo único que dirá: no caso da comissão temática processante de normatização não concluir o processamento do recurso no prazo do caput, o recurso será pautado para a deliberação do Consema na reunião ordinária subsequente, sem parecer da comissão temática processante de normatização. Bom, motivo a minha emenda no seguinte: o processo de recurso tem que ser célere e tem que ser transparente. Mais ainda, nós devemos dar uma resposta à sociedade, seja ela qual for. Sim ou não. Ficar girando um processo dentro da administração é prejuízo tanto para a administração como o próprio administrado. É só isso. Muito obrigado. Alô? Presidente, queria propor uma emenda aqui simples, só de compatibilização da proposta apresentada de deliberação
com o texto do artigo 4º do Regimento Interno do Consema, que prevê especificamente que esse recurso que nós estamos normatizando agora o seu processamento, ele tem um nome específico como recurso especial do artigo caput do artigo 4º do nosso Regimento Interno. Então a proposta é só de inclusão do termo especial no caput do artigo 14, para que fique claro que a gente está tratando do mesmo recurso que está previsto nesse artigo 4º do Regimento Interno. Só do 14. Recurso contra as deliberações, não. Só contra a auditoração. Mais algum conselheiro? Conselheiro Daniel? Elaborar as emendas em relação à primeira emenda. A primeira emenda é em relação ao capítulo 1º. A proposta da consultoria jurídica, em vez de nós nominarmos de recurso, de chamar de pedido de reconsideração. E aí eles justificam aqui que não seria bem um recurso, mas sim um pedido de reconsideração. É, mudar só o nome do capítulo, em vez de chamar de recurso, chamar de pedido de reconsideração. Uma questão formal. Você mudar o artigo 1º, o artigo 2º. Ah, não, aí fazer os ajustes. Sim, eu vou bater o nome do capítulo. É, o nome do capítulo e todos os artigos que se referem a recurso, chamar de pedido de reconsideração. A segunda mudança sugerida. Em relação ao prazo de interposição do recurso, que no artigo 5º o prazo está de 10 dias, alterar para 15 dias, que é o prazo previsto na lei estadual e no regulamento de procedimentos. Artigo 5º. O 5º. Mudança de prazo, de 10 dias para 15. A próxima sugestão é em relação ao artigo 9º. E aí eles propõem aqui uma nova redação do artigo 9º, que seria o prazo para o processamento do recurso pela comissão temática processante de normatização será de no mínimo 30 dias a contar do seu recebimento. Parágrafo único. A Secretaria Executiva do Consema encaminhará o pedido de reconsideração à comissão temática processante de normatização no prazo de eles deixarem branco dias úteis. Precisaria ver com o Germano qual o prazo que seria plausível aí para que ele operacionalize esse recurso para encaminhar para a Secretaria Executiva do Conselho. Germano é em horas. Em horas, quase de 2 horas. Tá. São 5 dias, Marcos. 120 horas, então. E a última sugestão é incluir um artigo final dizendo expressamente que a deliberação Consema número 36, de 1995, ficaria revogada por essa nova deliberação. Qual número? 36 de 1995. Deixar isso expresso na deliberação atual. Mais alguma sugestão de alteração? Nós temos então 6 emendas. A primeira delas inclui um parágrafo único ao artigo 9º, para que o processo seja pautado no plenário, sem o parecer da comissão, caso seja ultrapassado o prazo máximo de 30 dias úteis. Essa emenda, se aprovada,
vai ficar prejudicada a emenda que coloca no mínimo 30 dias, porque daí ele não teria prazo máximo, e sim prazo mínimo. Então, se acatada a emenda número 1, a emenda 5 será considerada prejudicada. A emenda número 2 inclui, no capítulo 2, tanto no nome do capítulo quanto nos artigos, a palavra especial, recurso especial, para que fique da mesma forma que está no regimento interno. É isso, considerando? Isso. A emenda 3. A emenda 3 muda o capítulo 1 e todos os seus artigos para onde consta recurso para pedido de reconsideração. A emenda 4 altera o prazo do artigo 5º de 10 para 15 dias para ficar de acordo com a lei estadual. A emenda 5 eu já me referi, e a emenda 6 coloca no artigo 19 que fica revogada a deliberação Consema 3695. Só um esclarecimento em relação ao artigo 9º. Então, a redação proposta pelo Dr. Antônio seria: o prazo para o processamento do recurso pela comissão temática processante de normatização será de, no máximo, 30 dias úteis, a contar de 30 dias. Aí a mudança do parágrafo único. É a inclusão de um parágrafo único dizendo que... Não é incompatível, daria para colocar o parágrafo único aqui dos 5 dias de encaminhamento para a Secretaria Executiva, que virá em parágrafo primeiro, um parágrafo segundo com a redação sugerida por ele, dizendo que se nesse prazo máximo de 30 dias a comissão não julgar o pedido, ele incluiria, seria incluído automaticamente na pauta do plenário. Perfeito, a gente tinha notado aqui que a emenda era colocar no mínimo 30 dias, não no máximo. No máximo. Ah, no máximo. Então não há incompatibilidade. Perfeito. É só a inclusão então de um outro parágrafo. Perfeito. Então. Só esclarecer que pela essa emenda 5 fica alterado o final do caput do artigo 9º, do que eu entendi. Porque aí não é mais a contar do seu protocolo, e sim a contar do seu recebimento na comissão, né? Se o relator puder esclarecer, porque eu acho que aí sim faz sentido a inclusão do parágrafo que estabelece o prazo para a secretaria encaminhar. Então, só destacar que com essa emenda 5, ela propõe não só a inclusão do parágrafo, o prazo para o encaminhamento para a comissão, mas também a alteração do último termo aí do caput de protocolo para recebimento da comissão. Então, a emenda, ela altera o caput, porque ela diz a partir do recebimento na comissão técnica e não do protocolo, e inclui um parágrafo que dá o prazo de 5 dias para envio à CT. É isso? Muito bem. Então, mais alguma questão? Bom, vamos então encerrar a discussão e passar à votação. Vamos votar agora a proposta de deliberação seca, sem as emendas. Os conselheiros que forem favoráveis se manifestem. Conselheiros contrários se manifestam. Conselheiros que se abstêm se manifestam. Então, por 24 votos a 0, fica aprovada a proposta. Agora, a emenda número 1. Podemos votar englobadamente as emendas? Se os conselheiros admitirem. Então, vamos votar englobadamente as 6 emendas. Os conselheiros que forem favoráveis às 6 emendas se manifestam. Os conselheiros contrários se manifestem. Conselheiros que registram abstenção se manifestam.
27 votos a 0, fica aprovada, ficam aprovadas as 6 emendas. Passamos então ao item 3, apresentação do zoneamento ecológico econômico da Baixada Santista. A palavra ao Sr. Luiz Roberto Oliveira, diretor do Centro de Zoneamento Ambiental da CPLA. Lembrando uma solicitação de reuniões anteriores, que essa apresentação fosse realizada, tendo em vista o lapso temporal entre a aprovação aqui no Conselho e a edição do decreto estadual. Bom dia a todos. Bom dia a todos. Bom, aqui um breve preâmbulo da estrutura normativa a que o gerenciamento costeiro do Estado de São Paulo está submetido. Ele deriva das políticas nacionais de recursos do mar e do meio ambiente. Depois, a partir daí, os planos nacionais de gerenciamento costeiro na sua versão 1, que davam a possibilidade aos municípios realizarem os seus planos estaduais e municipais, e na sua versão 2, transformavam então os planos estaduais e municipais em instrumentos da política, então já com uma outra característica. E a partir daí o Estado de São Paulo então definiu a sua política estadual de gerenciamento costeiro, com o principal objetivo de racionalizar a utilização dos recursos naturais da zona costeira, por meio desses instrumentos próprios que a gente verá logo à frente, garantindo basicamente a sustentabilidade e a manutenção dos processos econômicos e sociais. Essa lei define então o espaço da zona costeira, basicamente são as três unidades de gerenciamento de recursos hídricos litorâneos, das cursos d'água que correm para o litoral, dividido em 4 setores: litoral norte, Baixada Santista, Vale do Ribeiro e Complexo Estuarino. Definiu uma zona marinha que vai até a isólota de 23,6 metros de profundidade. Essa lei estabelece um sistema de gestão e o que é importante destacar é que é um processo participativo definido por lei. Ela então, de uma certa forma, empodera grupos em cada setor, grupos de composição tripartite, com a responsabilidade então de elaborar as respectivas propostas dos seus setores enfim, daí disciplina como são os grupos, no caso da Baixada Santista. O grupo tem então essa composição, né, representantes das secretarias de Estado, representantes dos 9 municípios da região, representantes da sociedade civil. A sociedade civil, seus representantes são feitos por uma eleição própria, a partir de um edital de cadastro que fica disponível durante um tempo para quem quiser se cadastrar, e quem, na verdade, estabelece o sistema de eleição de representatividade são os próprios representantes. No caso da Baixada Santista, então, representantes de entidades comunitárias, movimentos populares, com 2 vagas, entidades patronais, industriais, comerciais, com 2 vagas, sindicatos trabalhadores, entidades de defesa do meio ambiente e as universidades, institutos, associações técnicas, profissionais liberais, 2 vagas, ambos os últimos 2. Os grupos, nós, durante o ano de 2011, que foi o ano que nós finalizamos os trabalhos, fizemos 17 reuniões da plenária, todas com alto nível de comparecimento. Essa porcentagem de comparecimento de cada um dos 3 setores, então vocês podem observar que sempre foi um quórum bastante elevado. Para os trabalhos, nós partimos então de uma série de dados, de diagnósticos, de projeções de cenários, de avaliações estratégicas, análises de planos setoriais, por intermédio de então esse processo participativo junto aos grupos. Fizemos então a proposta,
essa proposta, além desse mapa onde as ondas estão lá visíveis, há também a definição de usos, objetivos, diretrizes e metas de gestão para cada uma dessas zonas, que por sua vez subsidiam planos de ação e gestão, que são conjuntos de projetos setoriais destinados a justamente atender esses objetivos e diretrizes, e idealmente isso subsidia então políticas públicas. Todo esse sistema gera um sistema de, todo esse trabalho gera um sistema de informações, alimenta e é alimentado por um sistema de informações e também um sistema de monitoramento. Essas são então as reuniões dos grupos, e os dados são que nós trazemos de diagnósticos, de cenários, avaliações, são todos debatidos junto a esse grupo, que então delibera e constrói exatamente durante essas reuniões os produtos. Depois disso, passamos por 3 audiências públicas, no Batão, no Baguá e no Guarujá. Foram submetidas, então, essa proposta do grupo a essas audiências públicas. E a forma como nós, então, trabalhamos foi, primeiro, contextualizar a região da Baixada Santista no âmbito de questões mais abrangentes que influenciam, de uma certa forma, o uso do seu território. A questão do bioma Mata Atlântica é uma dessas questões. Nós podemos, então, ver aqui que praticamente esse verde mais claro é a área original do bioma. Esse mapa já deve ter sido apresentado várias vezes aqui. As áreas remanescentes são essas em verde mais escuro. Então, como se pode observar, o sul e sudeste é onde estão grande parte dos remanescentes mais importantes em termos de área contínua, e nesse caso o estado de São Paulo, ele tem então um papel muito importante de conectividade entre o sul fluminense e o norte do Paraná, desses remanescentes. Então isso deriva daí o fato de que o uso do território em áreas ainda com uma presença importante desses remanescentes é bastante restrito, e isso é uma coisa que está fora da governabilidade dos tomadores de decisão locais. Então isso é uma questão que precisa ser entendida. A outra questão é a questão energética, basicamente agora a questão dos campos do pré-sal, que está, enfim, agora moldando de uma certa forma, de uma forma importante, as questões econômicas e sociais da região. Isso também é uma estratégia da matriz energética brasileira, e obviamente sai também muito da governabilidade, embora impacte bastante a região, tem a pouca governabilidade dos agentes locais sobre esses processos. Finalmente, a questão da lógica da macrometrópole paulistana, que é onde vivem e trabalham basicamente 80% daqueles agentes que são responsáveis pelo chamado turismo sol e mar, ou veranismo, que é então uma força também muito importante que molda a questão da lógica de urbanização da região e das matrizes de empregos disponíveis, né? Então isso obviamente também gera um impacto muito grande na região, porém a partir de basicamente tomadores de decisão que residem fora dessa região. Por último, a questão da lógica do transporte, que tem lá na região como principal questão que se deságua, que é o porto de Santos, né, que gera um impacto local bastante importante, principalmente ali no estuário, e que tem toda uma lógica também de uma matriz de transporte nacional. Essa é a área de abrangência do porto de Santos, por onde da onde escoam os produtos, da onde chegam os produtos que são escoados por lá, enfim. Então, tudo isso é uma questão, são questões que impactam diretamente a região da Baixada Santista, porém, que está aí questões, números de déficits e de investimentos que o porto deverá fazer nesses próximos 10 anos, para poder dar conta da sua projeção de aumento de demanda, tanto em cargas de granéis sólidos e líquidos, quanto em containers, né, containerizadas, enfim. Então tudo isso gera. Também a questão da instalação do pré-sal gera consequências, está por gerar e já gerando consequências importantes. Isso são as curvas
de número de geração de empregos na sua fase de instalação, empregos, portanto, temporários. Aqui está os anos, e depois na sua fase de operação, empregos, portanto, de características mais permanentes. Tudo isso gera, obviamente, reflexo em como o espaço territorial da região será apropriado ou quais serão as pressões que incidirão sobre esses espaços. Eu só estou falando muito rápido. A outra questão ligada àquela à lógica do turismo do sol e mar e do veganismo e tal, a questão dos domicílios. A gente pode observar que há uma porcentagem muito grande de domicílios, entre aqueles domicílios que estão na malha urbana consolidada, organizada, licenciada e com serviços públicos à disposição, desde coleta de lixo, tratamento de esgoto, fornecimento de água, etc., luz, transportes, etc., quase metade compõe-se de domicílios não ocupados, né? Então, é um espaço urbano organizado e estruturado que, na verdade, de uma certa forma, é negado à população que lá reside. Então, isso tudo, obviamente, tem implicações importantes na organização do espaço. No caso da Baixada Santista, nós temos basicamente três tipologias de imóveis não ocupados. São aqueles, basicamente, destinados de ocupação temporária, que são de fim de semana, temporada, etc. São aqueles que estão em estado de deterioração bastante importante, que impede a sua ocupação, e aqueles que estão fechados pura e simplesmente dentro de uma lógica dos seus proprietários de mantê-los assim. É interessante que os municípios ao sul da Baixada Santista e Bertioga, ao norte, tenham uma porcentagem maior da tipologia 1 desses imóveis não ocupados, ou seja, aqueles de ocupação temporária, fim de semana, etc. Já os municípios da chamada centrais, né, principalmente Santos, São Vicente, há um aumento das outras duas tipologias, ou seja, são imóveis que ou estão muito degradados ou estão fechados mesmo. Então, tudo isso indica uma lógica de mercado imobiliário que está em andamento ali na Baixada Santista e que também gera questões importantes para o uso e ocupação do solo. Eu vou tentar, então, fazer um resumo como foi a nossa aproximação esse é o espaço, né, que nós que cabe, então, ao gerenciamento posterior da Baixada Santista propor a sua divisão em zonas. A partir daí, a gente, então, temos a questão das áreas já protegidas por lei, parques estaduais, reservas indígenas, reservas de patrimônio naturais, do patrimônio, reservas particulares do patrimônio natural, desculpa, enfim. Isso são áreas que já, de uma certa forma, que já estão dadas, e é a partir daí que nós, então, começamos a definir ou deliberar sobre esse espaço. Bom, a lei, ela basicamente, ela tem ela define cinco zonas, uma escala de cinco zonas. Essa escala de cinco zonas, elas estão atreladas ao uso. Mas, basicamente, a gente pode dividir essas cinco zonas em dois grandes grupos. Os grupos das zonas que são... não está muito bem enquadrado. Os grupos das zonas que são basicamente rurais, que são compostas da zona 1 à zona 3, que são zonas destinadas a manter um nível de apropriação econômica e populacional dos espaços de baixa intensidade. São zonas onde, se de alguma forma estão os territórios daquelas populações que têm essa lógica, seja cultural, social ou mesmo econômica, de uso do espaço, que preserva, que favorece a preservação de paisagens, que não implica em impermeabilizações de uso do solo, etc. e tal. Eu juntei essas três zonas, nesses tons de verde, né? Esse verde mais claro são, então, aquelas unidades de conservação, e a partir daí nós, então, definimos os espaços dessas
a gente procurou manter corredores, né? A gente tem esse corredor latitudinal aqui, procuramos manter corredores altitudinais de variação de fitofisionomias florestais e de uma forma que a gente conseguisse assegurar que os critérios de sustentabilidade e conservação ambiental inerentes a uma paisagem como é a da Baixada Santista se mantivessem. Essa um pouco mais escura são as zonas mais voltadas ao uso agrícola e essas mais nesse outro tom são mais voltadas mesmo a comunidades mais tradicionais ou enfim, modos de vida que são menos demandantes de recursos naturais e de impermeabilização do solo. A partir daí, nós então definimos as zonas, essas zonas são as zonas da fronteira urbana que nós temos na escala que foi definida tanto na lei quanto as subzonas que nós definimos por meio de decreto. Aqui estão então os espaços que deverão dar conta dos aumentos, do crescimento populacional previsto para os próximos 10 anos e da alocação dos setores industriais relacionados com o pré-sal. Então a gente busca então, ir fazendo essa arrumação no espaço de forma a criar um processo de gradação entre áreas mais preservadas e áreas mais urbanizadas. E por último, as zonas, praticamente já as zonas que são compostas pelas manchas urbanas já consolidadas, com exceção de Bertioga, onde ainda há aqui alguns espaços representativos não ocupados, porém Bertioga é a cidade que está sofrendo uma pressão muito maior de aumento populacional, principalmente derivada do aumento do mercado imobiliário, do preço, do custo dos imóveis aqui, que está, então, não diria expulsando, mas forçando que várias pessoas, também no sul, mas Bertioga principalmente, acabem vindo para cá. Ela é uma, é um município onde praticamente 80% do seu território está já sob restrições ambientais bastante importantes, para não dizer absoluto. Bom, vamos lá. Essa aqui é a área portuária, onde nós definimos os espaços onde haveria uma possibilidade, dentro de uma série de restrições e pré-condições, que depois a gente pode explicar, se for o caso, que são então as áreas de mangue que estão mais descaracterizadas ou áreas que não são manguezal no sentido, a própria ilha aqui de Barnabé, o manguezal em si mesmo é só nas suas bordas, o seu interior é área seca e que, enfim, que já tem um processo de degradação. Essa aqui é a linha que define o porto organizado. Para o sul, então, são áreas de porto organizado, ao norte são áreas que não estão, né? Esse é o canal de navegação, que entra inclusive ao porto aqui da Cozipa. Nós temos todo o arco de transportes aqui, de rodovias e ferrovias que ligam as margens direita e esquerda do porto, então essas são áreas que estão acessíveis a esse modal de transportes. No caso das zonas marinhas, nós definimos uma zona chamada Entre Marés. Essa zona Entre Marés, na verdade, é uma convenção que destina-se a relacionar as possibilidades e ou restrições de estruturas náuticas ao longo da faixa de orla. Então, a sua classificação entre Z1 até Z5, expansão portuária, que está aqui dentro, né, destina-se, então, são relacionadas com a classificação de estruturas portuárias. Z1, estruturas portuárias muito mais rudimentares, de baixo impacto, etc. E Z5, estruturas portuárias, Z4, estruturas classe 3, são então grandes marinas que permitem canais, que permitem enrocamento, que permitem oficinas e manutenção de barcos, etc. No caso das zonas da lâmina d'água marinha propriamente dito, nós temos aqui uma zona próxima à linha de costa, isso aqui dá mais ou menos 800 metros da linha de pré-mar,
que é uma zona onde se permite uma pesca, basicamente o que nos é possibilitado regulamentar dentro da área marinha é a questão pesqueira, né? E, então isso aqui permite uma tipologia de pesca muito mais de baixo impacto, sem arrasto motorizado, etc. Essa zona aqui é a zona que, entre aspas, é uma espécie de reserva de mercado, da pesca, da frota de pesca artesanal da região. Tudo isso foi construído em conjunto com os armadores, com o pessoal, os pescadores, as colônias de pesca, os pescadores profissionais. Então isso foi um processo bastante interessante. Essa divisão aqui tem a ver com com o camarão, né, com o ciclo de vida do camarão, que é um dos principais pescados por essa frota, né? Então nós tivemos todo o estudo de tamanho de frota e etc. E a partir daqui pode então a pesca industrial, né? Resumido, depois a gente pode detalhar se for o caso. Então nós temos aí como resultado um zoneamento que então buscou trabalhar com todos esses dados diagnósticos, antever os cenários que estão por acontecer na Baixada Santista, se adiantar de uma certa forma, moldar dentro do que era a perspectiva da sociedade lá, da Baixada, esses cenários da forma mais favorável possível. Eles estão na nossa página da CPLA, da internet, tem aqui as leis que baixam. É possível baixar município por município em PDF, o mapa de cada um, aqui é de toda a Baixada. Você tem um mapa interativo aqui, que a gente vai ver aqui logo aqui na frente, onde se visualiza isso. Você pode baixar também os arquivos de uma forma editável para que possam ser trabalhados. E o decreto que está aqui embaixo também pode ser acessado. Então esse é o mapa interativo, você abre em qualquer navegador, isso sai uma plataforma do Google Earth, onde você habilita então aqui o município que você quer visualizar o zoneamento, você põe o mouse em cima, então sai os principais, os usos que cada uma dessas zonas é permitida, assim sucessivamente com cada uma das zonas que estão aqui. Então, muito rapidamente, é isso. Muito obrigado. Discussão. O conselheiro vai fazer algum questionamento. Então, quem quer, agradecemos ao B pela apresentação e declaramos encerrada a nossa reunião. Muito obrigado.